Foi revoltante esse caso. Chamei psiquiatra, para o meu psicóloga, terapeuta, chamei advogado. Eu não fiz esse conteúdo sozinha, não. Uma louca daqui, não, Centro-Oeste. Ela trouxe um turco para dentro da casa dela, de Facebook, Hello Love, Zomatic, que parou na casa dela, tá? Ela, na época, 50 e poucos, e ele 30. A menina dela tinha 8 na época, a Camila. Helena e Camila. Que novela que foi essa? Camila, Helena, Laços de Família. Acho que é Laços de Família, né? Laços de Alguma Família. coisa O que que assim, né? aconteceu ali? Ah, não sei. Eu não lembro. A menina roubou o namorado da mãe. A Carolina Ah. Dickmann roubou o namorado daquela bonitona lá, Vera Fischer, Tá. que era o Gianecchini, Giannichini. né? Por isso que foi. Eu tô Eu fingindo que chamo. eu não lembro. É, Porque eu lembro por eu tô cima, assim. fingindo aqui que eu não faço a menor ideia do que vocês estão falando. Mas é só fazer uma cara assim, tipo. É, nossa, é isso mesmo. Se ela. Né, não sei. O que que acontece? Esse turco, que chamamos de Mustafa, parou lá na casa dessa mulher. Elas têm que reeducar, e não sei o quê, que o turco não quer trabalhar. Claro, não quer, tem tudo 0800, o cara vai ficar tranquilo, entendeu? O que que acontece? Ele ficou muito próximo à menininha de 8 anos, né? O Ixi, cara. putz. E ficou, ah, que maravilha, ela é minha filha agora também. Aí, tinha um outro, ela é viúva, essa mulher, tá? Ah, médica, viu? Então, essa menina foi lá, e tinha uma coisa interessante com o padrasto, tinha um irmãozinho, e tinha um Mustafazinho, que ela teve com o turco. Ela tem um irmãozinho, né? Com o Mustafazinho. Aí teve um dia que o Mustafa chegou pra Helena e falou que queria separar. Ah, é. Aí Helena, por quê? Eles já tinham mudado de quarto, não estavam juntos mais, mas estava tudo frio entre a Helena e o Mustafa. E a Helena já tinha ouvido ele com a filha. Ter relações com a filha. Eita. O quê? É. Com a filha Com a dela. filha De 8 anos? dela. A menina já tinha aí. Tinha 14, né? Nossa. A menina ia pra escola. Ah, isso aqui ninguém sabe, eu não contei lá. Amigas da menina de colégio me escreveram, falaram que ela ficava o dia inteiro falando no padrasto. Igual como se fosse homem mesmo. Sei, sei, como se fosse namorado. É. Dela. Homem dela. E que tinha que livrar da mãe dela. É, a disputa. Tá? Isso aí é a menina. E o que que acontece? A Camilinha tem 14 anos e começa a engordar. O que que aconteceu, Vilela? Engravidou do padrasto. Isso com a mãe lá e a mãe fazendo as tripas coração para esse relacionamento dela com o Mustafa dar certo, porque ela acreditava nisso. Aí fomos, eu perguntei para ela, falei: peraí. Não, ah tá. O que mais chocou todo mundo, isso aí o relato tá. É um relato horroroso, né? Falta de descuido da mãe, falta de tutela da mãe. Isso é um absurdo. Alienação parental. Eu mando presa isso. Esse nojo dessa mãe. Tá. Só aí. Olha o que ela me escreve. Bom, Mustafa foi um pai tão bom pra essa menina. As entrelinhas é que a gente não entendeu. Foi um pai ótimo pra Camila. Ele fez de um a tudo pra essa menina. E ela vai lá e seduz ele. É isso aí. A briga fica entre Culpa é mãe e da filha. jogou a culpa na filha. Não, não, fica entre mãe e filha. A filha normalmente entra numa disputa, e normalmente na adolescência, de achar que ela pode mais do que a mãe, entendeu? E ela acha legal, porque vem a descoberta do sexo, do prazer e tudo mais. Aí o padrasto Se aproveita disso. tem os dois lados. Tem o padrasto que faz a cabeça da menina, né? Porque ela não tem noção nenhuma do que está acontecendo. E tem a disputa que realmente é ativa da parte da adolescente. Dado menor não Que consente. ela vai para cima da disputa entre a mãe e ela. E muitas vezes a mãe, ela continua aceitando, porque, tipo assim, eu prefiro que ele faça dentro de casa do que com qualquer uma na rua. É Fazia um com todas na rua pensamento também. Todos do muito, ambulatório. muito Todos. louco, muito louco. Todas as enfermeiras. O Então, médico também. ah, é? quando você
tem essa... Isso é praticamente quase uma patologia. Isso é até mitológico, né? Dessa coisa de você competir com seus pais e você acreditar que você é melhor e blá, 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 blá. É complicado. Se você não tem uma base, se você não tem uma base familiar, se você não tem aí a referência de pai, de mãe... Por isso que muitas vezes acontece com o padrasto. Porque ela não sente o cara como o pai dela. Mas sim como um homem que ela pode conquistar também. E tem isso que a Dani falou, não tem permissão, né? O garoto de 14 anos não existe. Pois é. Não existe permissão, ela não tem nem cabeça para entender. Aqui a culpa, 100%, porque temos que achar culpado, sendo que tem um menor, que não responde por si só. Exato. A culpa sim. 110%. É, porque o cara aceita, cara. Como é que o cara aceita uma sedução? Ah, e da mãe do cara. É. Vilela. A mãe tá debaixo do telhado dela. É, cara, ela é filha dela. Isso. É. A Camila é filha da Helena. A Helena levou esse homem e legitimizou tudo. É isso aí. Ela levou esse homem pra dentro da casa dela. Mais uma vez, ele não se obrigou para dentro da casa dela. Sim, quando ela você pagou pega... a passagem dele da Turquia até o Brasil pra morar lá. Encobre, tem muitas mães que encobrem que o padrasto tá tendo relação com a própria filha. Absurdo. Pra manter o cara dentro de casa. Ela loucura. Falou depois, igual. Ela quem? A mãe dizendo que ele foi um bom pai. Foi um bom pai, que ele foi um pai maravilhoso. Justifica ainda. Aí os meus seguidores são assim, peraí. Ah, e que ele ainda sai com a. Teve uma filha com ela, não teve? A filha é o quê da Helena? Nossa, que rolo. É aí, neta e neta sei lá. E... Sei lá. E do irmão, que é o quê? Eu também não sei. São vários adjetivos ali, né? Então ela tá. Eles estão agora em processo. E madrasta, né? E madrasta. Porque é filha do marido, né? É. Em processo de tentar explicar pro bebê da Camila. Ah, que é o... Quem é ele, quem né? Quem é ele, né? Aí eles estão nesse processo. E tem que ver as fotos. De 15 anos da menina... Não, as fotos de 15 anos da Camila, ela já com bebê. Agora a foto. Foi aí que eu chamei um time. Falei, não, eu não vou fazer sozinha, não. Mustafa. E a mão do Mustafa aqui na Camila? A mão do Mustafa aqui. Isso já aconteceu, já foi. Então, para. Putz. A mão do Mustafa aqui. A Camila com bebê. A Helena aqui. E um outro menino aqui, que ela tem um outro menino com o falecido. Olhando aquilo, eu falei, gente, onde é que isso aqui tá certo? É. E por que que ele participa, esse estuprador, participa das reuniões de família de vocês? É loucura. E não, e ela põe ele dentro da casa dele, até que no fim ela falou, eu ainda amo ele muito, e Camila destruiu o meu casamento. É, isso aí, disputa de novo. A menina de 14 anos. Ela disputa com a filha disputa com a mãe. Cara, é patológico. É tipo assim, Mas esse caso... O que que dá pra fazer? Dá pra interferir ou não? Cara... Eu queria saber como é que ela registrou esse menino. Porque se a mãe... Isso aqui não é incesto, não? Se a mãe é casada com... É o filho do padrasto. Eu queria saber. Que biologicamente não é filha dele. O que vai acontecer é o... É pedofilia, né? Porque se ela é menor de 14 e ele tem uma diferença mais de 5 anos... não existe o consentimento dela. Mesmo ela querendo, não mas rola. A médica não é advogada. Ela mudou a história de 14, ela passou pra... Porque 14, infelizmente, eles não vão preso mais, não. 14, não? Não. Será? Não, tenho quase certeza que não. A menina tem que ter menos de 14. Menos de 14. Se ela tiver 13 anos menos e alguma coisa... De 14. E diferença de 5 anos do seu estuprador. Entendeu? Menos de 14, porque foi o que o doutor falou lá, o advogado que entrou no meu negócio. Lenny, como tá o chat? Porque aí, 13 cara? Mais 5 dá 18, entendeu? O cara teria que ser de maior e a menina de menor. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ajude-nos a continuar fazendo vídeos e shorts com qualidade, informação e humor.